Bora. Ó o garoto ali. Severus! Ah, não, mano. Você fica tipo, caralho, velho, caralho. Era engraçado quando eu tava jogando o remake pela primeira vez. Eu ficava o tempo todo, tá? Quando que vai tocar o One Wing Angel? Só esperando. Começava qualquer um. Tan, tan. Eu falei, é agora, mas daí não era. Lá se vai nossa carona. Esse cara tão assim, na verdade ele não é um bosta. Mas eu... é foda. A gente vai ter um quebra-pau com ele agora. Mas... é, o filho do presidente. Ele não é tão bosta quanto o pai. Mas assim, a luta dele é meio, sei lá, eu achei meio... meio pá. Aí eu fiquei tipo, caralho, que cara chato. Ah, Clary, tudo bem. Relaxa quanto a isso. Se quiser descansar, tirar um tempo pra si, fica tranquilo, tá? Relaxa. Take your time. É, Cloud, você podia ter aceitado, porque ele é chato de lutar, viu? Mas tá bom, foi bonito, foi bonito. Conseguimos, faz um tempinho já, muitas altas coisas aconteceu, inclusive. Mas em resumo, a gente salvou ela. E ela tá com a gangue agora, a gangue tá grande, tem um cachorro. Um cachorro vermelho chamado Red. E ele é foda. Ah, vamos lá. O Red podia ter ficado, esse filho da mãe tem um cachorro também. O Red podia ter ficado. Aí era... aí a briga era... teu cu, rapaz! Teu brioco! Teu brioco rico! Os dogs ali, eles são... são os experimentos da Shinra. Daí aquele que eu salvei, ele era um ser que... a Shinra fazia experimentos nele, mas eu salvei ele. A história dele a gente só vai ver na continuação. Ai, que fedido, mano. Mas o Red podia ter ficado, aí o embate era justo. É, eu não posso atacar ele direto, ok. Brother, eu tô bloqueando, meu querido! Olha isso, velho. Ah, eu não consigo combar, eu não consigo fazer combo, porque... ele atira em mim. Tá, tive uma ideia. Levanta, Cloud! Você demora muito pra levantar, meu querido.
Que isso? Ah, não vem com o Yarunar pra cima de mim, não. Filha de uma cadela nojenta, filha de uma... Ah, ele quebra até os meus ataques de justiceiro, velho. Ah, tá atordoado, filho. Tá atordoado. Tá atordoado, está fodido. O nome do bicho é Tene. Ah, é sério que é... É sério? É sério que a cutscene cortou meu especial? Obrigado, viu, jogo? Muito obrigado. Ó, eu odeio admitir, porque ele é muito... Muito pomponzinho, sabe? Tipo, eu sou o maioral. Eu odeio o personagem assim. Mas o ataque desse Rufus é massa pra caralho, velho. Então, assim... Odeio admitir, mas o maluco é brabo. Olha isso. Ela transforma a bala num laser. Ah, ele atirou em mim. Morre, dog. Pronto. Agora tá justo. Olha isso, velho. O maluco é meio brabo mesmo, mano. Sai fora, rapaz. Não curte essas coisas, não. Tá, ok. Isso era claramente um counter. E eu fui pra cima mesmo assim. Ah, velho, tá muito longe do meu alcance ainda. Ah, legal, ele consegue dar counter em habilidade também. Muito bom. Filha da... Olha isso, cara. Ah, legal, o nome dela quer pensar rápido. Ah, ele se afastou, cara. Que fedido. Ah, beleza. Bem que eu podia ter um counter também, né? Opa, acertei. Seu fedido. Fedido. Tá, ok. Agora eu me empolguei e tava claro que era um counter. Ok. Pronto. E agora, fiote? Vai fazer o quê? Força, fiote.
também. Essa espada deve ser pesada. Olha quem que tá indo no resgate. Olha. Meu Deus, Tifa. A coluna vai ficar como no dia seguinte? Ah, que bonitinho. Que bonitinho. Podia ter vindo um pouquinho mais cedo pra me ajudar a lutar, mas... É, problemas aí também. Mano, quem coloca o poder de um robô desse num elevador, cara? Não é o evento canônico, Ed, calma. É isso que eles querem dizer. É isso que eles querem dizer, não é o evento canônico. Ô louco, irmão, fez muito. Que isso, relaxa, sossega. Aí, ó, eles estão bem. Oi, Ixirga. Ela conversando de Incred, cara. Muito bonitinho. Ai, que filha da mãe, cara. Quem... É, a gangue não tá toda reunida ainda. E move. Tancou, hein? Ah, vou ter que jogar de Barret. Não que eu acho ruim, mas... não é muito a minha praia. Nossa, só isso de vida, velho. Tá, ok, aí eu fiz merda. Desvia. Ok. Ih. Não, não. Ha!
Tá, diz que o canhão... Ai, fuck, eu não consegui rolar pra fora da... Tá, vou atirar no canhão laser. Ok. Boa! Ai, ok. Ah, bro. Não! Se mexa! Tá, o Barret tá sem invocação. A Aerith, ela vai invocar quem? Ah, ela não tem barra ainda. Carrega um BTA aí, Barret, pelo amor de Deus. Vai! Obrigado. Ela invoca o Ifrit. Tá perfeito, tá ótimo. Tá, eu vou atirar no canhão. Pera, eu vou usar a habilidade de invocação, irmão. Tira no canhão. Ah, eu não vi a corrente elétrica. Ok. Com isso agora é só ele só, né? Ela fica assistindo e soltando poderzinho, mano. Mó massa. Não era pra trocar. Pera. Tá, atacaram a Aerith. Meu Deus, olha ela rolando ali no fundo em câmera lenta. Que maldade. Pera lá. Ela servindo de suporte ali. Os caras vão pra cima dela ainda. Maldade. Deu pra usar um ataque. Ih! Tá, pera aí que tem um bagulho aqui do meu lado. Ah, ele vai sumir e vai fazer um ataque antes, pelo menos. Dê bastante dano, viu? Visualmente é lindo. Mas e o dano, como é que ficou? Ok, ok, mais ou menos, mais ou menos. Ela, obrigado pela ajuda. Agradece a invocação. Quando a invocação do Cloud vai embora, ele... Falou, se eu precisar eu chamo de novo. Vai, gente. Ih! Que isso, rapaz? Tá, that's... Isso. É, eu também não tô gostando, não. Nossa, velho! Eu lembrava que eu tinha que meditar. Vamos aproveitar que ele está... Carrega, vai, vai, atira. Tá, pera. Talvez eu consiga matar antes. Precisa se esconder não, Aerith. Olha, eu não gosto do seu pessimismo, Red. Dá, né?
gente fez uma baguncinha no prédio da Shinra, hein? Só queria dizer isso mesmo. Red, olhando pra você, algo me diz que você tá com fome, cara. Não é como se você fosse bem cuidado na sua jaula, eu entendo isso, mas... move! Ih, Serjão, sujou! É o fedido 2. Oi, cancelou isso, está. Yoshi, yoku yatta. Você sabe que seu patrão já foi pro saco, né? Faz sentido. Engraçado como cada um se apresentou na sua bunda. Ô louco, cada um se apresentou. Eles não são um grupo sendo um grupo. Avalanche, vendedora de flor, eu sou só um experimento só. Se o Cloud tivesse ali, eu teria falado mercenário, a Tifa, sei lá, tipo, barman, tá ligado? Anta wa Marin o mamotte kureta. Kondo wa ore ga anta o mamoru ban da. Que bonito. Ah, quem que tá chegando? Os heróis sempre chegam no melhor momento. Vrum, vrum, moda foca! Ihu! Ó! Mua! Chef Kisses! Mua! Nossa, isso me lembra muito Advent Children, velho. Ele na moto, assim, com essa cara, me lembra muito Advent Children. Porque literalmente tem uma cena que ele luta na moto, no filme. Olha! Ó! Oh! Nego se fudendo em câmera lenta! 4K! Apesar de que a live tá em 720p. É tipo, chega uma... chega uma combinha com... Muito bom. Adorei isso. Tenta a sorte. Quero ver se espaçar esse homem com a moto. O maluco tá puto. Brother, olha isso. Ai, ai. Não matamos o fedido, mas humilhamos bonito. Já é o bastante. Vamos fugir por onde? Vamos fugir pelos corredores do prédio, por que não? Why not? É, se você for inteligente, você sabe o que fazer, né? Que isso, bro? E aí, você é inteligente ou não? Você é, ok. Ok, ele é. Parabéns. Ah, vamos pular do, sei lá, do 64º andar. O que poderia estar errado? Não, esse é o 63. A área de lazer é o 63. É. O que poderia dar errado? Que mentira, mano. Como que eles já saíram numa rua? Ó, entrei na cena que não dá pra gravar. Sai que tô fazendo live. E aí? E aí? Essa parte não dá pra salvar em vídeo.
E eu lembro que eu fiquei mó puto por não poder salvar, porque eu salvei bastante vídeo de Final Fantasy. Aí essa não dá pra salvar. Mas eu tô fazendo live! É, mano, relaxa aí. Pensamento positivo. Olha a cara dele, você acha mesmo que ele sorriu? Por isso que eu adoro o Red. Ele é muito massa. Capítulo 18, Encruzilhadas do Destino. Cara, são 11h29. Se pá, dá pra terminar hoje ainda, velho. Achei que eu ia terminar amanhã. Os murmúrios estão fazendo a festa no prédio do Shinra. Nossa, olha quanto, brother do céu. Quanto murmúrio. Nanda Korewa. Brother, provavelmente mesmo se eu explicasse pra tu, você não entenderia. Celular da galera da Shinra de última geração, iPhone 20 mil, gostei. Essa cena, velho. Ó, a combinha tem um pneu só atrás. Carai, mano. Não. Não foi, porque os murmúrios jogaram ele pra fora. Por quê? Porque não é pra ele estar lá. Perseguição implacável! Vai, entra na combinha moto aí. Que eu vou na minha moto. Agora sim, com essa moto eu me sinto jogando o filme do Advent Children, velho. Porque na primeira vez que a gente anda de moto é umas motos mais normal. Olê! É isso que dá empinar a moto, rapaz. Fica dando grau aí, ó. Cloud tá ensinando vocês, vocês não podem ficar dando grau. Dá um abraço aí, irmão. Ah, isso? Todo mundo morreu na cutscene? Não sobrou nada pra mim? Ah, tá, sobrou. Bora, então. É, vocês estão exigindo muito da combinha, ó.
Vai, minha moto não era pra ser rápida, não? Tá, tem um lá na frente. É... Acelera, minha Nossa Senhora. Acelera, Jesus, acelera. Ah, seu fedido. Pronto. Bora bater um racha, Tifa. Ah, não era pra ter acertado o cara que tava na minha frente. Que isso? Ah, que filha de uma. Pega a motoca, pega, na verdade é um caminhão, mas enfim. Caralho, para de me balear, rapaz. Vai, acelera, Jesus, acelera. Ah, mas que bosta, me acertaram. Mas eu não gastei o golpe giratório, então... Acertei. Bora. Nossa, velho, olha a vida dessa porra desse caminhão. Pronto. Ih! Caralho, velho, olha isso. Maluco pensa. Baretão ficou feliz. Então vai, cara, só vai. Confia, porque daqui eu não consigo fazer muita coisa, não. Ui, ah, tá, entendi. Ui. Oh, muito obrigado. Não quero ser estraga prazeres, mas é. Ok. Ah, velho. O quê? Hã? Que isso, rapaz? Ah, é o bicho do Beyblade. Nossa, mas ele tá aqui também? Ih, caralho. Au. Eu tenho botão de bloqueio e eu esqueço disso às vezes. Isso é um problema. Onde bloqueia aqui mesmo? É aqui. Dá pra... Não, não dá pra acelerar e bloquear. Ok. Ai, que bonitinho. Ela falando, acelera! Tome ele! Ah, Tifa, dá licença. Obrigado. Cuidado. Que isso, rapaz? Toma ali, acertei. Que? Ele não morreu ainda? Caralho, achei que tinha morrido. Eu acertei o golpe giratório nele. Filha da mãe. Ah, velho. Caramba, que robô chato. Ah, eu não acertei o golpe giratório. Toma! Seu bosta! Fedido!
Ainda não mandei a foto do cacete pra ele. Tô tirando a foto agora. Pera lá. Ih! Olha os murmúrios, velho. Caramba! Não, teve a primeira luta, só que agora eu tô tirando outra foto, porque ele mandou capturar a gente tá sentando o cacete nos homens dele. Então, eu consideraria outra foto do cacete. Pera lá. Que filhas da... Não derrubou. Ah, agora é Soldiers. Ah, agora não é soldado normal. É, os Soldiers tem mais HP mesmo. Pô, oh, mas aí fica foda, viu? Ui. Ah, eu gastei o poder. Oh, mas caralho, viu? Meu Deus do céu, como que o cara consegue sambar em volta de mim assim? Ah, merda. Tá, um foi. Ah, dá pra mim atirar no helicóptero, mas não sei se eu derrubei ele, né? É, bom. As sombras são chamadas de murmúrios. Olha isso, mano. Que isso, brabo. Os murmúrios são seres sobrenaturais. Isso foi explicado ontem, né, numa parte, mas... Os murmúrios são seres sobrenaturais que estão tentando impedir a história de não alterar. Porque essa história aqui, ela está sendo alterada. Essa linha temporal, ela está sendo alterada. Em comparação com a linha temporal do jogo clássico. E eles estão tentando impedir que ela se altere. Então, tipo, quando vai acontecer algum evento que não acontece na história original... Eles aparecem pra impedir. Às vezes isso ajuda eles, às vezes isso atrapalha. Por exemplo, não é pra eles morrerem aqui. Então se acontecer alguma coisa que vá matar eles, os murmúrios vão tentar proteger. Por isso que às vezes eles atrapalham, eles impedem alguém de ir a algum lugar. Por quê? Porque não é pra aquele cara ir naquele lugar naquela hora. Ele falou, essa sucata que você tá dirigindo. O Red falou, e também tem esse peso. Olhando pro Barrett. Aí o Barrett, como assim peso? Ai, muito bom. Tá, as rodas daqui já foram pro saco já. Pera aí, deixa eu... Ah, eu não posso ir pro outro lado? Claro que eu posso. Por que eu não tô tirando vida dele? Ah, tirei um pouquinho. Ok. Pera lá. Que isso? O maluco gira também? Ok. Pera aí que o maluco acelerou. Ah, eu acertei. Opa, acertei. Ah, ele me acertou também. Ok. Cuidado aí, gente. Desvia dos campos. Aonde tem roda aqui? Ah, do outro lado. Ah, eu fui direto pro campo de energia. Ah,
Ah, fuck. Pô, aí tá difícil, hein? Eita! Tô chegando! Pronto! Vai, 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 vai! Se vocês quiserem ajudar também, nossa, topo! Tá, voltou 4 pneus. Tá, eu tô tentando. Nossa, aí... Pô, mano, aí tá achando que aqui é show de luzes, ô? Tá, o do lado de cá já foi. Falta do lado de lá, bora. Ui. E ele virou. Pera, deixa eu chegar perto. Eu usei... Ah, eu destruí só um... Eu destruí só uma roda. Oh, caralho. Pera lá, pera lá, pera lá, pera lá, pera lá, pera lá, pera lá. Vamos, gente, vamos, gente, vamos, gente, vai. Vai, vai, tá quase, tá quase, tá quase. Toma. Show pirotécnico. Ó. Oh. Ah, essas parcerias, mano. Muito bom. Boa, Red. Brabo. O maluco tá sambando na estrada, ó. Girando igual o peão da casa própria. E ó, quem que tá esperando a gente. Bom, bom que o freio tá bom. Não, o Red é incrível, mano. Eu adorei ele ter aparecido nesse jogo. Infelizmente, a gente vai ver mais dele no próximo jogo, mas ele ter aparecido pelo menos um pouquinho nesse jogo, adorei. É, eu estou sozinho. Quem entrou no grupo? Cloud. Quem sou eu? Cloud. Ok. Fim da estrada. É isso aí. Show. Não que eu vá precisar, mas é bom. Já aproveitamos e descansamos pra não ter que gastar poção. Tá acabando. Só mais uma luta e acabou. Tô no final aqui já. Aqui eu vou enfrentar o Sephiroth, entre aspas. E aí é isso. Por enquanto. Vamos ver em comparação ao meu primeiro jogo. Como que tá? Eu sinto que eu joguei mais, mas eu não sei. Na verdade, acho que não, cara. Ó, nível 34. No outro eu tava no 35. E... 26 horas, no outro eu tinha 28. É, quase a mesma coisa, na real. Bom, talvez haja mais um caminho pela frente. Não sei. Enfim, vocês não vão falar nada, não. Acredito que mandou, porque ele destruiu todas as máquinas que o cara mandou pra mim. Então eu mandei duas fotos no cacete, caso ele sentir falta de uma. Ó, as penas. As penas pretas. Nossa, a cena é muito massa, velho. Olha isso, ele chegando, todo pomposo. The man, the guy, the dude. Mano, eu adorei o fato de eles terem enfiado uma mini battle com o Sephiroth nesse jogo. Porque o Sephiroth, ele é... Bom.
E você só luta com ele depois, vamos dizer assim. Mas o fato de eu conseguir lutar com ele aqui agora... Ó. Mano, Sephiroth é incrível, assim, como personagem. Eu amo ele. Ele é um vilão foda, cara. Ele é um vilão que só quer ver o circo pegar fogo. Bom, não nesse jogo, né, talvez. Mas... Nossa. Olha que homão, velho. Que delícia, cara. Que massa isso da tua amiga fazer cosplay dele. Me imagino como deve ter ficado. Nunca vi um cosplay de Sephiroth. Pode ser, pode ser. Mano, olha isso, cara. Brother. Isso aí deixa muita gente falando o que tá acontecendo. O fato deste homem ter aparecido aí. Bom, mas pra entender ele, tem que jogar o Reunion, que se passa antes do Final Fantasy VII. Isso é, pra quem não conhece a história, né? Que óbvio que eu vou estar jogando. Infelizmente eu não posso te contar quem é o Zeke, o Clary. Vamos dizer que ele é um soldier, antigo soldier colega do Cloud. Vamos dizer assim. Assim, não sei se você notou a roupa dele, a espada dele. É literalmente a mesma do Cloud. Então, vamos dizer que eles são amigos, porque no Reunion o foco é os três. O foco do Reunion é o Cloud, o Zeke e o Sephiroth. Mas é uma história que se passa antes desse jogo, o Reunion. Então vamos dizer que ele é um... colega. Olha isso! Isso, a parte 2 desse aqui lança agora, dia 28 de fevereiro. 28, acho. 28, 26. A encruzilhada do destino. Por que será, né? セフィロスのせいなんだろう。うん。あ
Isso me deixa muito, muito em choque, mano. E eu já joguei esse jogo, mas ainda assim eu fico tipo, caralho, que momento. Não, que o momento é épico, né? Esse momento dela falando da encruzilhada, do planeta. Tem todo o plot por trás de tudo, mas esse momento em si é... É incrível. Fico arrepiado nessas cenas. Vamos dizer em resumo que ele quer salvar o planeta do jeito dele. Sim. Olha essa frase com vários sentidos. Eu não quero mais ouvir lamentações. Ah! Coisas terríveis podem estar à sua espera do outro lado da barreira formada por Mumuro. Antes de atravessá-la, deixe seu grupo descansado, bem equipado. Rapaz, tô pronto. Vamos ver o que a Tifa vai falar. Vamos. E o Barrett? Não, não tem mais volta. Diga. É uma questão muito interessante mesmo. E você, Erita? Sempre, minha querida. Sempre. Vamos só fazer o último save aqui. Ah, mano. Muito, muito épico, velho.